A nova identidade vai contar com um chip ou outro dispositivo eletrônico para agrupar dados de vários documentos de identificação, como a carteira de habilitação, carteira de trabalho, certificado de reservista e identificação funcional. Também poderão ser registrados os números do CPF e do PIS, entre outras informações. O projeto inicial do senador Wilder Moraes do Democratas de Goiás sugeria que os dados fossem inseridos no chip apenas por solicitação do cidadão. Mas o relator na Comissão de Ciência e Tecnologia, senador Hélio José do Prós do Distrito Federal, tornou a medida obrigatória, com adoção em todo o país, para simplificar o atendimento em órgãos públicos e privados. Esse projeto é de um alcance social muito grande, e ele vai resolver muitos problemas que hoje as pessoas ficam enroladas por falta de concentração e de utilização dos meios digitais. Ele é muito importante para o Brasil. O senador Jorge Viana, do PT do Acre, disse que a carteira de identidade unificada e digital deve ser implantada para facilitar a vida das pessoas e equiparar o Brasil à realidade dos países desenvolvidos. Nós temos pelo menos seis documentos que nós temos que carregar para poder resolver nossas vidas. Isso tudo pode estar concentrado no que se chama de carteira de identidade eletrônica. Muitos países já adotaram isso. Nós é que estamos atrasados. Na era 5G, internet das coisas, nós não temos ainda o uso da. Eletrônica para as pessoas. A proposta segue agora para a votação final na Comissão de Constituição e Justiça e, se for aprovada, pode seguir direto para a Câmara dos Deputados. Da Rádio Senado, Yara Farias Borges.